Aqui é um ambiente para pessoas que não gostam de se acomodar, assim, quem não gosta de rotina. O que é a grande objetivo final? Experiência do cliente, né? Essa é a grande verdade. E por que que um desenvolvedor, um receptor de dados, um back-end engineer, um software engineer, ele faz o que ele está fazendo? Porque ele quer desenvolver, aprimorar a experiência do usuário. Para mim é o emprego dos sonhos. No dia a dia, pegar dados, trabalhar com muitos dados e tirar inferências assim que a gente não consegue tirar só com pessoas, criar realmente inteligência que está no dia a dia influenciando para o bem a vida de pessoas que estão lá na fábrica, trabalhando realmente. Então é resolver um problema real com tecnologia. Porque quando você conhece o produto mais adentro, você conhece o impacto do produto, você sente mais vontade de ter um produto cada vez melhor, um produto cada vez mais inteligente, mais sofisticado. Você sente aquele desejo de tipo, vou melhorar isso aqui porque isso aqui vai resultar lá naquele cliente, aquele cliente vai ficar feliz. Eu gosto de pegar um problema, bater a cabeça e tentar resolver ele. E todo esse processo, eu acho que para mim é uma das coisas que eu mais dou valor aqui, de ter essa liberdade de construir uma solução ao invés de ser só mais uma engrenagem fazendo mais linhas de código, sabe? Se tudo que você viu da Traction te desperta um sentimento de que esse time, essa cultura, esse lugar é pra você, o que você tá esperando? Se inscreve aí!